CCD, eu quero saber como é que tá o Grêmio para hoje à noite. Pedro. Ah, tu vai trabalhar hoje, César? Claro. Ah, e o churrasco que eu tava aguardando para nós? Eu vou, não, não vai ser hoje. Eu também ia fazer um churrasco agora. Também 7:30, né, César? 7:30. Hoje é um jogo, primeiro, é um jogo importante para o Grêmio consolidar essa evolução do esquema. Terceiro colocado no retorno, empatado com o Botafogo. Isso, então esse é o primeiro ponto. Segundo ponto, alguns jogadores que começam a ganhar força e a ganhar confiança. Aravena, por exemplo. Terceiro ponto, a coletiva de Renato Portaluppi e as informações que circulam muito nas especulações. Muito divertido. Não pensem que o jogo hoje terá 90 minutos, porque a coletiva ela promete muito, sobretudo se o Grêmio vencer. Porque o Renato... Eu gosto mais do Renato quando ele perde. Eu sei, coletiva, na verdade é que tu gosta mais do Grêmio quando ele perde. Também, mas o Renato quando perde é bom. É, eu prefiro o Renato quando ganha, inclusive quando ele me xinga. Não tenho problema nenhum. Desde que o Grêmio faça 3 pontinhos lá, sabe aquela parte ali da tabela? Fez 3 pontinhos. Primeira página, se ganhar. Pode até me xingar. Porque. Uma dica para os repórteres até, ali é falar o nome dele, César. Eu conversei quando a gente estava aqui, nós citamos o JB Filho aqui, a informação sobre o Filipão. Que seria coordenador para o ano que vem. Isso, estaria acertado. Aí o JB só me colocou de César, não é exatamente isso que eu. Não foi isso que eu disse. Eu disse que isso está partindo do próprio Filipão, que está colocando para algumas fontes, que estaria conversando ou acertado com o Grêmio para o ano que vem para ser coordenador. Foi basicamente isso que o JB Filho. Faço aqui também a ideia de. E aí eu acho isso mais importante agora, porque isso também precisa fazer parte da discussão do Renato. O Luiz Felipe Scolari, o Pedro, por exemplo, aliás, tem uma informação de que o Renato não fica. A iniciativa, vamos por partes, Jack. Luiz Felipe de coordenador é uma rede de apoio, é um colchão de acolhimento à permanência do Renato. O Luiz Felipe passa a ser o para-raio, o Renato tem menos atribuições, menos fala. Vai mandar no Renato, o Renato vai mandar. Não, é que esse é um casamento supostamente possível, porque ambos se dão muito bem, são totens do Grêmio e isso seria razoável. Eu não acredito que possa acontecer, porque o que eu acredito é que o Renato, e não é informação, é sentimento, o Renato mal suporta entrar no CT, no hotel. Descer do avião, ele esgotou. Deixa eu te atravessar aqui, se tu permitir. Por favor. Se contar, com consentimento é melhor. Com consentimento é melhor, né? Se colocar o Renato. Na Bahia diriam lá ele. Se colocar o Filipão e o Renato juntos, tem que fazer um outro vestiário, um para cada um. Também acho. Não, por causa dos egos? Gente, isso não, porque não, são não, duas é. Figuras. Não, não, não seria é a vida ego, deles. Até, são duas figuras muito fortes. É isso. Dentro do Grêmio. E duas figuras que uma não vai submeter a outra. E a gente sabe como o Renato é um cara que no trabalho dele, e aí isso é bom pra direção, em parte é bom pra direção, embora haja reclamações muitas vezes. O Renato, ele comanda tudo. O Renato, ele gosta de ter o controle de tudo. E o Filipão também. Como é que tu vai colocar essas duas figuras? É aquela velha que as nossas mães diziam, dois bicudos não se beijam, né? Mas é que entre eles não são bicudos. É, exatamente. Esse é um ponto essencial. Eu não vejo ainda o Grêmio discutindo o seu projeto nesse nível. Eu não vejo problema nenhum do Filipão trabalhar com o Renato. Acho que não precisa de dois vestiários. Acho que, inclusive, o Grêmio precisa dividir o vestiário em maior número. Não pode ter um só. Mas o Renato aceitaria isso, César? Não, é que o Renato aceitar ou não... Tem duas leituras do Renato. Essa, em cima da informação que o Pedro traz, de que o Renato não será o treinador do Grêmio. Tem uma informação que diz que ele está cansado. Não, isso é nítido. Entendeu? Isso é nítido. Então, quando a gente discute as coisas do Grêmio... O Grêmio hoje, ele tá um pouco fadigado. Essa é a verdade. É verdade. É o Grêmio tá cansado. É o termo. Cansado dessa polêmica, dessa linha de conflito. O torcedor do Grêmio tá brigando nas redes sociais há 5 anos, entendeu? Ninguém mais quer esse tipo de coisa. Então, é mais sadio. Conversei também com uma fonte agora ligada ao Renato, que me disse... que o Renato ainda não foi comunicado de nada e não decidiu. Ele não sabe nem que será 2025, é essencialmente. Ele tem isso. Como prática conversar, César, só ao final da temporada. Final isso da temporada. Aí é uma postura dele e sempre foi assim. Sempre foi. Com sucesso ou menos sucesso. Tu tem sinais de que vai ficar ou de que não vai ficar. Mas
me parece que é uma relação que ela tá sem oxigênio já. É isso. Os dois estão cansados, fadiga, né? E daqui a pouco vai ser algo consensual. Porque o Grêmio também não quer correr o risco, Marquinhos, de chegar e demitir o Renato. E dispensar o Renato. É que no caso porque não tem é um gauchão no ano que vem, que é o gauchão FIFA. E se daqui a pouco tu vai jogar o gauchão com um novo técnico, troca o projeto e não dá certo. É aí, Léo, que eu vejo um pouco de sentido, mas só um pouco, tá, César? Do nome do Filipão. Por que que eu digo um pouco de sentido? Porque um novo técnico, não sendo o Renato Portaluppi, ele precisa de um lastro, ele precisa de um guarda-costas muito forte. Porque vai enfrentar um gauchão que vai ser o mais disputado dos últimos 50 anos. Ele tem um Internacional equipado para o gauchão, equipado, e que talvez tenha aprendido com os erros dos últimos anos. Não está vendendo jogadores, então não tem zagueiro para escalar para o Grenal. Mas segundo a entrevista do presidente do Internacional ontem, que eu acompanhei aqui no Show dos Esportes, foi um show, vai entrar muito dinheiro de novas negociações, e aí devolve o dinheiro para cá e pega um dinheiro dali. O Inter tem boas perspectivas. E o Filipão seria interessante... O presidente, entre outras coisas, disse que não espera milagres. Não há dinheiro. Mas sobre o Filipão, ele seria ótimo guarda-costas para qualquer novo técnico do Grêmio. É isso. Seria o Paulo Turra se viesse o Filipão? Não seria. Não começa com isso aí. O último que tu falou, tu não começa com essas coisas. Mas não briga comigo. Sempre que tu fala, acaba acontecendo. O César não gosta muito do Paulo Turra. Sempre que o Léo fala dessa maneira despretensiosa, acaba se confirmando. Sempre, malditamente, sempre que tu toca no assunto, se confirma. Ele fala, ele pensa no pior zagueiro do planeta. Pior, bum, para no Grêmio. Então, não quero que tu fale no Tula. Acho que é Boca Santa. É Boca Santa. Boca mas, Santa. Não, mas ele tem uma coisa. Ele tem uma coisa que é absolutamente correta. Filipão, Renato e Roger. Deu. Era isso. O Roger está lá no Internacional fazendo um belo trabalho. São sempre trabalho, os mesmos. Reabilitou o Internacional dentro do Campeonato Brasileiro. Deu uma outra conotação muito mais competente ao time. A torcida colorada está alegre com ele. Tomara que fique muito tempo. Então, deixa o Roger nos últimos 10 anos. Sai do Grêmio. Nos últimos 10 anos, à exceção de 6 meses de Thiago Nunes e 6 meses de Mancini, o Grêmio foi Roger, Filipão... Não dá. Acabou isso. Quando os caras me falarem, tem um treinador, Pedro Álvares Cabral, conhece? Treinador muito conhecido. Estudioso. Gosta muito de andar de barco. Isso, gosta muito. O cara velejador. Só trabalha em cidades que tem a água. Rio ou mar. O que a gente precisa... Aquatécnica. O que a gente precisa agora é sair completamente do quadrado. O Grêmio precisa... E essa história... do gauchão, maior gauchão da história. Pra mim é a única dúvida. O modo segurança é deixar o Renato. Dúvida. Porque quem ganha ou perde o gauchão FIFA é o Renato, não é a direção do Grêmio. César pega bem. Eu queria fazer uma pesquisa no íntimo do torcedor do Grêmio. Pra saber exatamente qual é o sentimento. E eu digo por quê. Isto também você só saberá ao final da temporada. Sabe por quê? Não. Aí eu te garanto que se a prioridade for ganhar o gauchão, eu já sei o resultado. A minha discussão é o que o gremista pensa do gauchão. Você acredita que a resposta será a mesma se o Grêmio estiver numa vaga indireta de Libertadores ou se não estiver? Não, se o Grêmio estiver, por exemplo, no 12º lugar do Campeonato Brasileiro, que é sul-americano, e na cabeça do torcedor o mundo estiver ligado à conquista do Octa, Renato é o treinador na vontade do torcedor. Pra mim, a discussão... E na margem de segurança da direção. Modo de segurança, pois claro. É, mas... Ele que ganha ou perde, é Gauchão. É que, Léo, por que que eu coloco isso no condicional? Porque eu não tenho certeza. Eu não tenho... Você não tem certeza? Qual é a prioridade do Grêmio? O Grêmio está pensando em montar um projeto um pouco mais embasado, de um clube que quer evoluir, que está vendo, por exemplo... Eu estou muito preocupado com os avanços. Nós vamos falar sobre isso... Peguem a escalação do Atlético Mineiro, que não tem 9 jogadores. O Atlético hoje à noite não tem 9. Tu pega a escalação do Atlético e tu vai dizer, Maurício, tu como comentarista, tu vai olhar para mim e vai dizer o seguinte: a tendência, César, é perder o jogo pro Atlético. Bom, o Atlético tem melhores jogadores que o Grêmio sem 9. Tu vai olhar e dizer assim, a tendência. Claro, eu não tô dizendo, César, que vai perder. Tu não sabe qual é o projeto do Grêmio. Eu vou dizer qual é o projeto do Grêmio e do Inter.
Se a FIFA chegar agora e disser, ah, nós vamos fazer um hexagonal aqui do Brasileirão e vai dar uma vaga pro Super Mundial que vai dar 50 milhões de euros e for na mesma época do Gauchão FIFA, eles vão jogar o Gauchão FIFA. Nada vai ser mais importante para Grêmio Inter no ano que vem que o Gauchão FIFA. Juro, eu não tenho essa convicção. Gostaria de ter, mas não tenho. Para mim, isso depende diretamente, no caso do Grêmio, e por isso que eu disse que é só no fim do ano, César, é onde o Grêmio estará. Porque mesmo o nível de mudança de direção de projeto, de ser disruptivo, vou sair de Tite, Felipe, Renato, para ir para outro mundo. Depende de onde você estará. Se você não tiver nada para disputar, além do gauchão, só competição nacional, que é aquela do limbo, o gauchão é o Mundial Super FIFA. Eu sou se tiver aquele, vaga de Sul-Americano ou Libertadores, César, relativiza. Aquele exercício filosófico de qual a pergunta mais importante, ainda ninguém perguntou onde está o Renato nessa discussão, porque quem define tudo é o Renato Portaluppi. O Renato estaria disposto a passar pelo gauchão FIFA? Sim ou não? A informação que eu tenho é que o Grêmio não renovará o contrato do Renato. Isso tá partindo do Grêmio. Consenso do Grêmio. Além disso, o Renato não aguenta mais tudo que está vivendo. O Grêmio demitirá o Renato. Se o Grêmio ganhar o Grenal? E se o Grêmio termina em décimo? Batendo ali, beliscando uma vaga na praia. Eu sou o único gremista aqui, o gremista identificado do programa, e eu digo para vocês com total tranquilidade, vocês me conhecem bem já, a gente já está mais de um ano junto. Eu saio daqui com um sentimento, abro a porta e tenho outro, fecho a porta e tenho outro. Eu não sei o sentimento que eu mesmo, a minha convicção sobre se dedicar a 8 campeonatos seguidos e fazer disso uma marca do Grêmio, assim como é uma marca do Inter em outro momento da vida, mas é uma marca do Inter, ou eu sento hoje, tiro tudo em volta e monto um trabalho um pouco melhor, um pouco mais embasado. Na verdade, não é melhor, nem embasado. Trabalho acreditando risco, que ele seja. O outro trabalho colocar em risco o gauchão. Eu tô sem. Sim, eu acredito que sim. É só porque uma questão. Porque tu pode levar o trabalho legal. Não, mas eu não tô dizendo. Tem risco com qualquer um. Com qualquer um. Só que se tu mantém o teu status que tá ganhando, a chance é maior do que. Porque quando. Não, mas o modo segurança de gauchão tem títulos em sequência com o Renato. Olha como é que foi esse ano. Se o Grêmio não fica com o Renato, no mercado brasileiro, quem é que teria de nomes? Se o Paulo Turra, vou me despedir do programa. Não, o Paulo Turra é uma dobradinha agora, com o Filipão, por exemplo. Tem o Tite agora. Tite. Mas eu não sei se o Tite não trabalharia com o Luiz Felipe Polari. Mas assim, tem o Tite. É que tu perguntou quem? Tá. O Tite está no mercado. O nome disponível. Tá? Mas é um cara que eu acho que o caminho dele não é para o Sul. É um caminho até inclusive para fora do Brasil. Acho que o Tite não daria esse passo. Mas enfim, é o Tite e vai ser o nome de quem não tiver técnico. O Grêmio poderia partir para um nome de fora, um português, um argentino. Yeah. Tu acha que o Grêmio arriscaria o gauchão FIFA entregando na mão de um cara que vai conhecer o lugar, que vai conhecer o clube, que quando ele se der conta de onde ele está envolvido, o gauchão já está quase terminando? É que aí a minha... acho que pode ser um Rogério Ceni, pode ser um Mano Menezes, vai ter alguma dança aí nesse final de ano aí, né? É, o Mano Menezes foi finalista da Libertadores com um time absolutamente precário. Semifinalista. Precário. Não, do Grêmio, 2007. Ah, tá, claro. Ah. Quando o Boca Juniors, enfim, é. Não, é que tem. É que vai ter tem, uma dancinha de cadeiras ainda tem, aí, né? Tem até o Cuca que pode ser. A dança das cadeiras tem a ver diretamente com algo que a gente não pode desconhecer, mesmo com o desgaste do Renato. O Tite é o único treinador da praça que não sentiria e não seria cobrado como sombra da estátua. O Filipão o também, tem, né? Duas... Não, o Felipe também, mas é que o Felipe não se coloca mais de treinador. Você acha que coordena... o Mano não. Mas o Rogério Ceni menos, o Vovô, ninguém. Tá, mas então o Grêmio nunca mais vai ter técnico. Não, para esse. Para o próximo. Viver. Pro próximo. Não, mas. O Renato só sairá do Grêmio e vai pra Tumba. O Mano é um cara que eu não coloco na lista porque o trabalho do Mano no Fluminense é ruim. O Mano tá embaixo. Ele eliminou o Renato. Não, o Mano tá no... Ele tá na... Vocês viram o Fluminense jogar contra o Cruzeiro? Vocês viram? Ganhou o Fluminense de na zona de rebaixamento. Ganhou de 1-0. Mas tá jogando pouco, tá jogando. Não, o trabalho do Mano no Fluminense... O Fluminense não pode jogar muito, cara. Como não? O Fluminense é campeão da América. Tem bom jogador. O Fluminense já tava jogando um pouco com o seu treinador. O que eu coloco, pra mim, a discussão maior é que quando tu quebra tanto
sempre é bom a gente contextualizar. Azar de Grêmio Atlético Mineiro hoje, contextualizar, né? Contextualizar o Renato. Sempre, não, mas sim, isso é. Azar do Grêmio Atlético Mineiro. Sabe por que nós estamos falando isso? Sabe por que nós estamos falando isso? Dá logo 45 pontos pro Grêmio, não, mas o Renato mais. Sai do Grêmio, o Grêmio não, vai falir. Ver como esse jogo perdeu. O Renato que vai viver a vida dele. Se o Grêmio tivesse perdido pro Fortaleza, nós estávamos só no jogo. Aquelas mulheres bonitas que ele pega. É mais difícil hoje o Renato. Ele é bonito. É mais difícil hoje o Renato treinar um grande clube do Brasil do que o Grêmio achar um grande treinador. O... É, matemático. O... Na real é matemático. É muito difícil se desfazer cultura. Nas últimas 15 temporadas, o Renato esteve no Grêmio 13 temporadas. Vocês lembram muito da história do Filipão no Grêmio, quando ele chega e ele faz todo um trabalho 93, de um time... 96, dezembro Copa do Brasil, 94. Libertadores, 95 e Gauchão. Brasileirão, 96. E aquele time que ele deixa montado com o Evaristo ganha a Copa do Brasil, exatamente, 97. Exatamente, não é ele que ganha, porque mas ele sai em dezembro. Dele. É o time dele. O Renato ficou 3. O Filipão ficou 3. Quanto tempo se falou no Filipão como treinador do Grêmio? Sabe quando é que ele voltou? Em 14. E porque o Grêmio o acolheu depois da pancada do 7-1 e o Grêmio vem pra tua casa, mas aqui tu tem carinho. Exatamente isso. Porque ele foi, mas porque o Filipão, diferentemente do Renato, o Filipão foi treinar o Chelsea, foi treinar a seleção brasileira, foi treinar Portugal. Mas eu concordo. Saiu do cenário brasileiro. Eu concordo. Quando ele volta pro Brasil, em seguida o Grêmio pega ele. Mas o que eu quero dizer é que toda a comparação é com o time que ele havia montado muitos anos antes. Sempre, todo treinador, o cara dizia, esse time é bom, mas não é o time de 95.